Prefeitura de Caxias realizou uma ação de conscientização em pontos estratégicos da cidade. O objetivo foi alertar a população que ainda se concentra em pontos como agências bancárias e estabelecimentos comerciais sobre os cuidados que cada um deve ter no enfrentamento à Covid-19. Como a gente já tem 7 casos aqui em Caxias confirmados, a prefeitura toda, né, está mobilizando toda a população caxiense na entrega de máscaras laváveis, tá bom? Higienização de mão e álcool em gel. Durante a mobilização foram distribuídas máscaras, panfletos, adesivos e álcool em gel. A ação aconteceu simultaneamente no centro, Volta Redonda, Campo de Belém, Tesouro e Vila Paraíso. É, eu já uso isso em casa, serve a gente se prevenir, né, melhor, né? Antes que aconteça, né? Porque a gente estando prevenido, a gente sabe que não vai acontecer, né? O certo mesmo é todo mundo estando com máscara. Porque esse vírus não vai acabar agora. E aí todo mundo vai estar com máscara. Profissionais de várias secretarias municipais colaboraram com a iniciativa, que visa levar conhecimento à população sobre a importância do isolamento social e do uso dos equipamentos de proteção individual. Guarda Municipal, Departamento de Trânsito, Transporte do município também dando suporte, entrega de máscaras, conscientizando a população com relação à nossa pandemia a nível de Brasil, né? Nem Caxias, mas é Brasil. Prefeitura de Caxias, Prefeitura que trabalha, Cidade que melhora.